Nossa. Na área. E hoje estamos com o Battle Field. Vou trazer uma série bacana pro canal, em busca do level 140. Esse vai ser o nome da parada. Em busca do level 140, certo? Faleceu. Caramba, dei 3 ali. Tá valendo. Tá tranquilo. Tá valendo, vai. Objetivo deu, deixa eu ver. Ah, velho, que time, velho. Que time. Matei só um, me desesperei. E morreu. Ah, cara, ia matar o outro. Mas tava de costa. Avistei, um soldado hostil. Sorry, man. Em busca dos 540. Surprise, motherfucker! Ah, sniper! Eu vou te pegar, maluco! Esse chapinho, mano. Vai todo mundo aqui. Pode vir, pai. Avisei o sniper inimigo. Logo a oeste da sua posição atual. Objetivo é, está neutralizado. Nossa. Ao oeste
Vamos ao 1740. Porra, nossa, velho, esse tiro aí. Esse balaço. Nossa, quase, hein? Um instante, hein, Fiat? A gente tem, errou! Tem que ser matado, hein? Errou! Nem road, nem nada. Isso aí, mano. Tá difícil aqui, hein? Já está. Tô com a mira tão boa hoje, não. É verdade! Tirando o chapéu. Estamos controlando o objetivo eco. Medo agora, com essa na boca. Ai, carai. Ia, mano, pegar aquele moco no ar. Boa, Champs. Ah, se desse mais um passo. Ah, brincadeira, velho. Não é que o cara me matou mesmo? Faz isso comigo não, velho. No final da partida. Que gay, mano. O cara me matou mesmo, velho. Sou Champs Game, tio.
moleque! Passou-te a faca, velho. O último. Boa. É isso aí, galera. A nova série rumo aos 140, certo? Queria agradecer a galera aí do... que deixou seu like, seu favorito. Chegamos até os 4K. Caralho, porra. Agora vamos com os 5K, certo? Que o bagulho aqui é... é sempre pensar mais a 1K agora, certo? Beleza? Já deixa seu like, seu favorito, se inscreve no canal. Que é nóis! Beleza? Rumo aos 140. Falta pouco, hein, galera? Falta pouco nada, falta tudo isso aí ainda. Beleza? Valeu, fui!